que você vai fazer alguma coisa por mim. Você está falando a respeito do seu show, não é isso? Você vai ter o seu espetáculo no momento devido. Agora eu quero que você não perca esse Américo de vista em hipótese nenhuma. Não dá para garantir isso. Eu não posso amarrar o homem, né? Você vai dar um jeito de amarrá-lo. Normalmente é dinheiro que segura a cafajeste dessa espécie. É, você acertou em cheio. O problema dele é dinheiro. Então vai ser fácil para você. Eu poderia dar um emprego para ele aqui, se você achar bom. Isso, Lena. Dê um emprego a ele. Vamos ver o que acontece. Da diretora desta fábrica e afirmo que ela é incapaz de mandar matar alguém. Assassina! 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 Este ano é melhor você antecipar suas compras de Natal. Os melhores presentes estão nas casas pernambucanas, com os precinhos congelados de fevereiro. Compre logo, senão é isso que você vai encontrar. Casas Pernambucanas, o melhor Natal, se você vier logo. O paladar do café está na arte de escolher e combinar os melhores grãos. Este é um café tinto de sabor mais suave. Você reconhece tomando um requinte. Este é forte, de sabor encorpado. Você reconhece tomando Casa Grande. E este é o tradicional, de sabor clássico. Você reconhece tomando Tradição. Nescafé. Um deles foi feito especialmente para você. Natal é Jesus, Natal é presente. E minha mãe gritava, o Papai Noel. Então eu corri para o fundo da minha casa e eu vi o Papai Noel voando. Queria ganhar de presente nesse Natal um cavaquinho. O mais importante é que eu já tenho, né? A felicidade dos meus pais. Amai-vos uns aos outros. Viva o Natal! O Natal pra mim é uma felicidade. Natal é um mal necessário. Natal pra mim, só quando tem criança. Papai Noel pra mim, quando era criança, era um sonho. Gordo, barbudo. Papai Noel, chocolate. Feliz Natal! Natal significa pão e vinho e muita emoção. No dia de Natal eu gostaria de ver menos acidentes. A única coisa bonita sobre o Natal é... os presentes, né? O melhor que tem é os presentes, né? Natal precisa de todo mundo comer e beber. Bom Natal. Feliz Natal, Brasil. Quitute tem a força do boi e a qualidade Wilson. Quitute de boi. Leve o boi da Wilson para a mesa. Eu já descobri por que todo esse Nordeste compra tanto nas casas Marajá. Na Marajá tem o Credixá, crédito na hora. Tem aquele jeitinho gostoso de atender, teretetê, teretetê. Tem o maior estoque e tem também os menores preços da região. Videogame Atari da Polivox, 5 de 395. Conjunto de som CCE System 300, 5 de 2190, sem juros. Casas Marajá Eletrônica, Palma e Concórdia. Tá muito ocupado? Muitíssimo. Então eu vou embora e mais tarde eu passo na tua casa, tá? Quem de nós dois exagerou na poção?
que se dá ao coração. Amor demais mata, separa o corpo da alma. Quem de nós dois se excedeu, se deu demais? Quem de nós foi incapaz de um sentimento que não fosse além da razão? Todas as vezes que eu tentei falar, um jogo aberto pra te mostrar, você sequer me olhou, nem quis me escutar. Fim de ano na Rede Manchete. Origem, história e documento. A magia do teatro. Estreia neste sábado, 10h20 da noite. Assista agora, especial Trini Lopes. Fique com a gente. Amanhã, em recitais inesquecíveis, Calbi Peixoto. Apresentações exclusivamente no Mar Hotel. Reservas pelo fone 341-5433. Vivendo entre amor e a paixão, sujeito sem jeito, cadê a razão? Mania de Querer. Oferecimento Omo, que dá o branco que a sua família merece e rende muito mais. Shopping Card, o cartão do Shopping Center Recife. Conquiste este privilégio. Lojas Canadá Color, que revela seu filme colorido em apenas uma hora. Super venda de verão nas casas Regente e Armazéns do Norte. Colcha Artex Casal de 135 por 108. Cortina estampada 2,80 por 3, 335. Jogo Percal Casal, 98,50. Casas Regente e Armazéns do Norte. Eu já descobri por que todo esse Nordeste compra tanto nas Casas Marajá. Na Marajá tem o crédito, crédito na hora. Tem aquele jeitinho gostoso de atender. Tem o maior estoque. E tem também os menores preços da região. Videogame Atari da Polivox, 5 de 395. Conjunto de som CCR System 300, 5 de 2190, sem juros. Casas Marajá Eletrônica, Palma e Concórdia. Mini Box informa. A seguir, mais um programa de primeira classe. Na Rede Manchete, mais um programa de primeira classe, que fica melhor ainda num TV Mitsubishi, o único que dá garantia total até 1990. Atenção, emissoras da Rede Manchete de televisão, para o top de 8 segundos. Grand Prix da Goodyear, o pneu de aço. Maior quilometragem. Grand Prix S. Mais garra. Grand Prix S. Água, senhor? Sim. Ah, e foi 24 na frente, 23 atrás. Todo carro deveria ter o pneu de aço da Goodyear. Trini Lopes Especial. Oferecimento... Probac 2, uma super barba pelo melhor preço. Goodway, a sua marca. Onde tem jeans VitaSai, tem um vencedor. Jeans VitaSai, a marca do vencedor. Trini Lopes estourou na América em 1965.
e fez o mundo todo dançar ao som de La Bamba, América, Lemon Tree e If I Had a Hammer, que foi o seu primeiro sucesso, vendendo 5 milhões de discos. O cantor, compositor, ator e showman volta agora ao Brasil após 21 anos de ausência. Com vocês, Trini Lopez. For dancing or romancing, but I give in to the rhythm and my feet follow the beating of my heart. Whoa, whoa, when my baby smiles at me, I go to Rio de Janeiro. I'm a sensible. When my baby smiles at me, the sun lightens up my life, and now I'm free at last. What a place. The jungle, there on the hot sand, and in the bungalow, our monkeys play a father. We'll make out of. Now I'm not the type to let vibrations trigger my imagination easily. You know the chestnut me, but I turn into a tiger every time I get beside the one I love. When my baby smiles at me, the sun lightens up my life, and now I'm free at last. What a bliss! A little hand clapping, everybody, like this. Song, everybody. When I
was just an out of town, my father said to me, come here and take a lesson from the lovely lemon tree. Stop with your faith in love, my boy, my father said to me, I fear you'll find the love is like the lovely lemon tree. It's impossible to eat. Lemon trees, very pretty, if the lemon flower is sweet. But the fruit of that fruit then is impossible to eat. One day she left without a word. She took away the sun. In the dark she left behind. I knew what she had done. She left me for another. It's a common tale but true. Said a tune but wiser now, I sing my song for you. Hey, hey, hey. But the food of that for lemon is impossible to eat. Lemon tree, very pretty, and the lemon flower is sweet. But the food of that for lemon is impossible.
Ring out a warning.
evening all over this land. Sing out danger, sing out a morning dew, sing about love between my brothers and my sisters. Hey, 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 all over this land. And I've got a song to sing all over this world. It's the hammer of justice, it's the bell of freedom, it's the song about love between my brothers and my sisters. Hey, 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 all over this land. Come on, a little hand clapping, everybody. Com isso, quando deveria estar usando o novo Provac 2 com duas lâminas revestidas de Chromium. Provac 2 é descartável e acaba com todas as dificuldades e problemas. Por um baixo preço, você estará fazendo uma das melhores barbas da sua vida. Provac 2. Decida-se por ele e tenha um barbear rápido e rente, sem transtornos. É hora de mudar. Novo Provac 2. Uma super barba pelo melhor preço. E pode conseguir Goodway, a sua marca. Esse supermercado tem produtos maravilhosos. Tem tudo isso e ainda tem muita cortesia. Aqui, as compras são montão assim. O dinheiro, um tantinho assim. Quer saber que supermercado é esse? Tá na cara. Tá na cara. Tá no nome. Supermercado Pague Menos. Pague Menos, agora na Rosa e Silva, esquina com Conselheiro Portela. Nome? Jack. Idade? 25. Cabelos? 09, nuance de biocolor. O quê? Nome? É Vera. Idade? 30 e... Cabelos? É 42, nuance de biocolor. Também? Nome? Vilma. Idade? Cabelos? 7.1. Nuance de biocolo. Nuance. Tintura creme que realça, dá mais cobertura. E melhor tratamento. Sabe, Jim. Vocês lembram de mim? Pensem bem. Uma coisa sempre lembra a outra. Se eu digo Paris, vocês lembram? Cancan. Se eu digo futebol, vocês lembram? Maracanã. Se eu digo selva, vocês lembram? Tarzan. Eletrodomésticos, vocês lembram? Pensou em eletrodomésticos, lembrou Arapuã. Ei, pessoal, vem moçada, carnaval começa no calo da madrugada.
No dia 29 de novembro, o Galo canta mais alto no Clube Português. É o quarto Festival da Cerveja Promoção do Galo da Madrugada. Uma noite inteira de carnaval com três grandes orquestras de frevo e muita cerveja antártica. Mesas à venda na Secretaria do Clube. Apoio Cerveja Antártica, a melhor cerveja do Brasil. Quebre o gelo com café estrela. O único com a qualidade estrela. Bom dia, senhor. Seja bem-vindo. Me acorde às 7, por favor. Hotéis Otom. Tudo o que você espera de um bom hotel você tem na mão. Nos melhores 3, 4 e 5 estrelas do país. Trini Lopes Especial. Oferecimento Probac 2. Uma super barba pelo melhor preço. Goodway. A sua marca. Onde tem jeans VitaSai, tem um vencedor. Jeans VitaSai, a marca do vencedor. Em 1965, quando ele esteve no Brasil pela primeira vez, ele era apresentado como uma espécie de casa nova de Dallas. Dallas é a cidade onde ele nasceu, no Texas. E eu queria saber se esse tipo ainda continua existindo ou se ele se aquietou e sossegou o facho um pouco. I have not settled down as far as getting married and having a family and all that. I haven't done that. I still like girls, which I'm very happy I do. They're my favorite hobby, you know. And maybe one day I'll find the right girl to get married with and maybe have a family. I don't know. I'm still young, so. Nada quieren sangrentada en tardes de toros. Mujer que conserva el embrujo de los ojos moros. De sueño rebelde, gitana. Tu boca de grana, jugosa manzana, que me hablan de amores. Granada Manola, cantada en tardes preciosas. No tengo otra cosa que darte que un ramo. Que le dieron marco a la Virgen Morena. Granada. Tu tierra está llena de lindas mujeres. De sangre, de sol. ¡Olé! ¡Olé! Well, I met my little bride and dog down
riverside, down by the riverside, down by the riverside. Well, I met my little brown-eyed dove, down by the riverside, down by the riverside. Well, I kissed my little brown-eyed dove, down by the riverside, down by the riverside, down by the riverside. Well, I kissed my little brown-eyed dove, down by the riverside, down by the riverside. She said, have patience, little man, I'm sure you'll understand. I hardly know your name. If I could have my way, maybe some sweet day, your name and mine will be the same. When I'm married, my little bride I doubt, down by the river, everybody, down by the river, way, way down, down by the river, step. Well, I'm married, my little bride I doubt, down by the riverside, down by the river. Down by the riverside, down by the riverside. Gracias. Cuando caliente el sol aquí en la playa, siento tu cuerpo vibrar cerca de mí. Es tu palpitar, es tu cara, es tu pelo, son tus besos, me estremezco. Cuando caliente el sol, cuando caliente el sol, cuando caliente el sol aquí en la playa, siento tu cuerpo vibrar cerca de mí. Es tu palpitar, locura, delirio, delirio, me estremezco. Cuando caliente el sol, cuando caliente el sol, cuando caliente el sol, here I come, Kansas City, here I come. Crazy little women, they're not gonna give me one. I'm gonna be standing on the corner, 12th Street and Vine. But if I have to walk, I'm gonna fly there just to say. Crazy little women, they're not gonna
want, I want to run there just to say. Find a brand new baby, and there's a reason why. Crazy little women, there, and I'm gonna give me one. Repeat it to me, everybody. Hey, hey, hey. La, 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 la. Hey, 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 hey. Gente que ainda se barbeia com isso, quando deveria estar usando o novo Probac 2 com duas lâminas revestidas de Chromium. Probac 2 é descartável e acaba com todas as dificuldades e problemas. Por um baixo preço, você estará fazendo uma das melhores barbas da sua vida. Probac 2. Decida-se por ele. E tenha um barbear rápido e rente, sem transtornos. É hora de mudar. Novo Probac 2. Uma super barba pelo melhor preço. Pode conseguir. Goodway, a sua marca. Ao construir ou reformar, você precisa de segurança concreta. Use Laje Espuma, segurança que resiste ao tempo. Recife, João Pessoa, Maceió e Natal. O Brasil tem a nossa marca. Neste verão, não fique com o diabo no corpo. Use Delial, o bronzeador da Bayer que permite você ficar mais tempo ao sol. E com Delial, depois do pôr do sol, sua pele continua macia, suave e gostosa. Vá por mim. Não use Delial. Delial é da Bayer. E se é Bayer, é bom. O melhor whisky é o importado. O problema é o preço. O melhor preço é o do nacional. O problema é o whisky. Então seu whisky é Nato Nobilis. Nato Nobilis, malte 100% importado. Estúdio Disco 7, uma loja especializada em compact disc laser, onde você encontra os maiores sucessos em clássicos, jazz, orquestras, óperas, rock e MPB. Tenha o privilégio de ter os mais recentes lançamentos em selos independentes, importados e nacionais. Visite Estúdio Disco 7 e conheça também seu acervo exclusivo de discos raros e fora de catálogos. Estúdio Disco 7, 7 de setembro, 307, loja 6, fone 222-5932. No dia 29 de novembro, o Galo canta mais alto no Clube Português. É o quarto Festival da Cerveja Promoção do Galo da Madrugada. Uma noite inteira de carnaval com três grandes orquestras de frevo e muita cerveja antártica. Mesas à venda na Secretaria do Clube. Apoio Cerveja Antártica, a melhor cerveja do Brasil. Thank you.
Boticário, onde toda a magia da natureza espera por você. Consumido em mais de 70 países. Nesses shows que ele fez aqui no Brasil, ele apresentou uma retrospectiva da carreira dele ao longo desses 21 anos. E cantando os velhos sucessos todos. Eu queria saber por que ele fez essa retrospectiva e se ele acha que um sucesso é para sempre. A hit can be forever to some artists, not everybody. I'm very lucky that that people still remember my songs so well after 21 years. Muchas gracias, muy agradecido. Gracias. Obrigado. Obrigado. Mujer, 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 si puedes tú con Dios hablar, pregúntale si yo alguna vez te he dejado de adorar. Al mar, al mar, al mar, espejo de mi corazón, las veces que me has visto llorar, la perfidia de tu amor. Buscado donde quiera que yo voy y no te puedo hallar. ¿Para qué quiero otros besos y tus labios no me quieren ya besar? Y tú, y tú, y tú, ¿quién sabe por dónde andarás? ¿Quién sabe qué aventuras tendrás? Qué lejos estás de mí, ya la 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 la. La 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 la, sha la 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 la, mujer. Uy. Solamente una vez, amé la vida. Solamente una vez y nada más. Una vez nada más en mi huerto brilló la esperanza que alumbra el camino de mi soledad. Una vez nada más se entregue el alma con la luz y total renunciación. Y cuando ese milagro realice el prodigio de amarte, hay campanas de fiesta que cantan en el corazón. Amor, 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 nació de ti, nació de mí, nació del alma. Nació de Dios para los dos, nació del alma. Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame mucho, que tengo miedo perderte, perderte otra vez.
noche, la última vez. Sabe mucho que tengo miedo a perderte, perderte otra vez. Que tengo miedo a perderte, perderte después. Tengo miedo a perderte, perderte otra vez. Agora que sabe o que quer, pode conseguir. Goodway. A sua marca. Todos vocês me ajudaram a construir a nossa nova fábrica. As duas pessoas me ajudaram mais. Minha mãe e meu pai, que começaram tudo isso e me ensinaram que nada cai do céu. Se sou uma vencedora, vocês são muito mais. E para vocês, eu bato palmas. Onde tem vida sai, tem um vencedor. Jeans Vita Sai, a marca do vencedor. Todo mundo percebe quando uma roupa foi lavada com o novo Minerva Condel Limp. Viu como ele percebeu? Minerva Condel Limp limpa profundamente, tirando toda a sujeira e o encardido das roupas, deixando um cheirinho de roupa limpa por mais tempo. Isso aqui tá mais gostoso que cinema. Então vai buscar uns docinhos pra gente? Minerva Condel Limp. Limpeza profunda e cheirinho de roupa limpa por mais tempo. Um bom presente de Natal tem que ser bonito, atraente, fascinante. Mas a elegância também é fundamental. Dom Juan. Roupas só para homens. Quatro pagamentos iguais. Vocês lembram de mim? Pensem bem. Uma coisa sempre lembra a outra. Se eu digo Paris, vocês lembram? Cancan. Se eu digo futebol, vocês lembram? Maracanã. Se eu digo selva, vocês lembram? Tarzan. Eletrodomésticos, vocês lembram? Pensou em eletrodomésticos, lembrou Arapuã. Chegaram armas de guerra. Os mais completos guias do moderno armamento militar. Nas bancas, o número 1, grátis o número 2. Nova Cultural. Informação e cultura ao seu alcance. Gelo com café estrela. O único com a qualidade estrela. Fresha, a colônia pós-banho que refresca muito mais. Descubra Fresha, escolhe suas emoções. Colônia Fresha pós-banho. Viva a alegria de um novo dia com Fresha. Vem cá. Este é o Ricardo, meu filho. Apesar de meio malandro, ele sempre foi estudioso. Agora vai ser dentista. Eu vou dar uma força para ele montar o consultório. E o dinheiro? Tá na mão. Seja econômico. Poupe no Banco Econômico. O futuro tá na mão. Já pensou? Doutor Ricardo. Só existe um Scott melhor do que este. Este. Viva melhor. VAT 69. O Scott. Trini Lopes Especial. Oferecimento. Probac 2. Uma super barba pelo melhor preço. Goodway. A sua marca. Onde tem jeans VitaSai, tem um vencedor. Jeans VitaSai, a marca do vencedor. Thank you.
qué bonitos ojos tienes. Debajo de esas dos cejas, debajo de esas dos cejas, qué bonitos ojos tienes. Ellos me quieren mirar, pero si tú no los dejas, pero si tú no los dejas, ni siquiera parpadear. Malaguer. Besar tus labios quisiera, besar tus labios quisiera, y decirte niña hermosa, Sarosa. To sing this song for you in English, so you'll understand what this song means in English. Pretty woman, how you tempt me with that look of promise in your eyes. But the look of love you wear deceives me, and your smile tells only lies. More than I can give you. A world I know you're worthy of. Your heart needs more than just a poor man. But all I've got to give is only love.
Malaguer. Santa Rosa, besar tus labios quisiera. Tus labios quisiera, malagueña salerosa, y decir Goodway, a sua marca. Vovó! Ipanema da Tabacô, uma base de carinho. Beleza é fundamental. Tudo para cutis, pele e cabelos em Carlos Cosméticos. Aproveite o curso de maquiagem grátis. Promoção Ellen Joy Carlos Cosméticos. O toque mágico da beleza. Conselheiro Aguiar, com Ernesto Paula Santos. Boa viagem. Espera por você. Buffalo's Magic Summer! Can you master love?
Você acha que na Messua só tem? Tá pintando! Durante anos, a correção monetária foi um espetáculo que atraiu muita gente. Falsos lucros de 12, 15% que na verdade só corrigiam o dinheiro frente à inflação. A ilusão era tanta que se gastava os rendimentos fazendo o próprio dinheiro desaparecer. A realidade agora é outra, mas a caderneta de poupança continua a única aplicação segura garantida pelo governo. Sem a ilusão que a inflação criava, o que você ganha é lucro real. Caderneta de poupança sempre dá certo. Meu querido Papai Noel, este ano eu quero um monte de presentes. Um televisor, um microcomputador, um videocassete, vários instrumentos musicais, um videogame, um som da pesada. Ai. Tantos presentes assim, só na Eletrônica Pernambucana. Eletrônica Pernambucana, os dois endereços do som. O presente que você deseja está na Eletrônica Pernambucana. Deslumbrante. É, mas você não vai casar linda assim, cheirando igual um homem. Mas eu uso desodorante como todo mundo. Meu amor, você usa o mesmo que os homens também usam. Você só pode usar Mistral, que deixa você suavemente protegida. Ah, o que eu não faço pelo sucesso dessas mulheres? Novo desodorante Mistral, agora com novos e suaves perfumes de mulher bonita. Olha só o que está te esperando. Cerveja Malte 90. O prazer de fazer bem feito. Esta é a linha Flash Shampoo Condicionador. Com Flash, seus cabelos ficam mais jeitosos e prontos para pentear. E você não precisa usar mais nada. Flash já é um condicionador. Tem Flash para cabelos oleosos, secos, normais. E a novidade Jojoba. Flash Jojoba. Revitaliza e ajuda a combater a queda dos cabelos. Flash, shampoo condicionador. Que bom que você vai poder usar. Trini Lopes Especial, oferecimento Probac 2, uma super barba pelo melhor preço. Goodway, a sua marca. Onde tem jeans VitaSai, tem um vencedor. Jeans VitaSai, a marca do vencedor.